bem? Tô de volta e hoje é mais uma resenha de quê? De progressiva, porque eu sei que vocês adoram quando eu tô aqui fazendo passo a passo de progressiva no meu cabelo com vocês. Então, hoje nós vamos para a resenha de um super lançamento da ProHal Cosméticos, tá? Então, caso vocês ainda não conheçam, o site é prohal.com.br, o link estará aqui na descrição do vídeo. Acessem para ver as novidades, os lançamentos, tá? E todos os produtinhos que eles têm por lá, que por sinal são todos produtos maravilhosos. Então, vamos falar do que eu recebi, que lançamento babado é esse, André? Vamos lá! Então, a ProHal lançou a progressiva Select Blonde. Então, meninas, essa progressiva, ela foi criada para cabelos loiros, com mecha, cabelo branco, cabelo grisalho, tá? Então, ela já alisa, matiza e reconstrói os fios, tá? Ela alisa super fácil, passo único, não tem formol. Ela deve ter uma corzinha azul, que explodiu aqui, ó, dá pra ver? Ela é textura de máscara, como vocês estão vendo. Tem um cheirinho gostoso de creme mesmo, não tem cheiro de química. E aí eu vou estar fazendo a resenha desse produto hoje pra vocês. Eu quero agradecer a galera do marketing digital da ProHal. Me enviaram uma cartinha muito legal, muito carinhosa. Eu vou falar pra vocês como utilizar, mas aqui na embalagem já vem falando que ela é uma máscara de tratamento e realinhamento capilar, tá? Então ela já faz uma reconstrução, uma hidratação, dá um brilho intenso, fácil aplicação e neutraliza os tons amarelados, tá? Agora, se um cabelo preto for usar essa progressiva, ela vai ficar com resultado de mais brilho, tá? O pigmento azul dele vai dar mais brilho pro cabelo preto. Mas eu vou testar no meu cabelo hoje, porque ele tá cacheado, precisando dar aquela alisadinha na raiz, tá bom? Então vamos aí pro passo a passo. Aqui vai falando pra você aplicar o produto depositando em toda a fibra capilar, iniciando da raiz às pontas, tá? Então você pode fazer uma aplicação no cabelo todo, se o cabelo todo estiver cacheado ou ondulado e você quiser alisar. Agora, se você quiser só fazer aquele retoque de raiz, tá só com a raiz inchada, só com a raiz precisando retocar, então você só aplica onde você quer alisar. Não ardeu no couro cabeludo, não ardeu no olho, ó. Não. Depois de aplicar na raiz, deixe agir por 40 minutos para o cabelo mais fino e mais frágil. O cabelo mais grosso você pode deixar uma hora, tá? Após o tempo de pausa, retire 100% do produto em água corrente, sempre em água fria, tá? Não use água quente nem água morna, porque você tá fazendo uma química no cabelo, tá? Acabei de enxaguar o cabelo, enxaguei no tanque de cabeça para baixo. Enxaguei, não passei nada, nem condicionador, nem nada. O cabelo fica como se eu tivesse aplicado uma máscara e feito uma hidratação. Fica realmente bem tratado, desembaraçado, ó. Desembaraça muito fácil. Aí depois que você tirou 100% do produto, você vai fazer uma secagem de 50% do cabelo. Então você seca só 50%, tá? Da umidade do fio. E aí você finaliza como de costume. Então, gente, olha que babado. Ela não pede pra passar a chapinha. Agora eu vou e seco, tá? Vou secar 100%, mas a progressiva pede pra secar só
50%. E finalizar como de costume, eu vou secar e aí eu vou pranchar 15 vezes cada mecha. Já fiz isso e o resultado foi esse aqui. Ficou super macio, super brilhoso, super sedoso. Não ardeu o olho, não ardeu o couro cabeludo, não escamou o couro cabeludo, nem as mãos. Tá? Compatível com todas as químicas, sem formol, não tem fumaça tóxica, é uma progressiva de passo único, maravilhosa, fácil aplicação e está aprovadíssima. Agora eu vou fazer a primeira lavagem e eu vou já mostrar para vocês, para ver se alisou. Então, gente, e aí agora? Será que deu certo? Será que esse cabelo alisou? Será que a raiz está lisinha? Vamos ver. Pra quem gosta de saber se o cabelo alisou, acho que não tem dúvida, né? O cabelo tá, ó, chapado na raiz. Aí, vocês acham que essa raiz está lisa? Tá bom pra vocês ou vocês querem mais? Muito lisinho, super, hiper, mega brilhoso, gente. Olha o brilho que essa progressiva dá no cabelo preto. Bom, gente, então é isso. Esse foi o passo a passo da progressiva Select Blonde da ProHaul. Caso você queira adquirir o produto, é só acessar o primeiro link aqui embaixo. E eu quero muito pedir para vocês testarem, se vocês tiverem a oportunidade. Eu sei que vocês vão gostar, porque dá um resultado muito bom no cabelo. Realmente um liso maravilhoso. E deixa aquele liso mais natural, não deixa aquele liso de cabelo alisado, sabe? Então é isso, meninas. Não vai embora sem se inscrever no canal. Deixa um joinha no vídeo pra mim. Me fala aí se você já testou algum produto da ProHaul. Um beijo grande pra vocês, tchau, tchau e até o próximo vídeo.